improcedentes. Fernando Gomes, comentarista Transamérica, pinta, desenha o jogo pra você. Fechou pro ataque o Verdão, Robson fez a finta, mandou. Rasteirinho, Bianchi, tabelou, Figueiredo invadiu a área. Levou consigo a presença do Eric, perdeu o espaço, Figueiredo largou de calcanhar. Natanael cruzou, Bianchi, vai fazer! Olha o gol aí! Olha o gol aí! Gol do Verdão no Campeonato Paranaense no apagar das luzes na primeira etapa. 50 minutos, a tabela pela direita. Ele começou a jogar agora como titular do Campeonato Paranaense. Meteu o gol contra o Galo Maringá fora de casa. Efeito surpresa, Matheus Bianchi. O cruzamento fechado, belíssima tabela pela direita. Bianchi, Messi. Mexe no placar da Transamérica, empata tudo. Isso daí é Atletiba, meu camarada. Estremece o gol do Pereira. Sai do chão a torcida do Verdão. Matheus Bianchi mexe no placar da Transamérica, como se fora um centroavante. Um cruzamento, ele fechou, bateu o rasteirinho, o Bento se abaixou e a bola entrou. Tá tudo igual, Bianchi, é bola na rede. É buzinaço, Chevrolet Vale Sul. Terminou a primeira etapa e tá tudo igual, Nicolas França. Essa jogada tá desenhada desde o jogo anterior contra o...